Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom, espero que sejam todos bem com saúde. Eu sou a Fernanda Borgio Pagani, eu sou aluna do programa de mestrado do Unicesumar aqui de Maringá e eu estou participando do quadro Mestrado Responde. É um quadro aqui da casa onde os alunos do programa de mestrado e doutorado respondem perguntas do cotidiano, onde todo mundo tem dúvida, trazendo um pouquinho mais de informação para vocês. Bom, eu vim aqui fazer um bate-papo com vocês a respeito do crime de stalking. O crime de stalking foi trazido aí para o nosso Código Penal após o atual presidente da República sancionar no finalzinho do mês de março de 2021 o delito de stalking. Pois bem, pessoal, afinal, o que é o stalking? Bom, o stalking é a atitude reiterada de uma pessoa perseguir, restringir a locomoção, a liberdade de alguém, seja ela no meio virtual ou fora aí das redes sociais, da internet. A princípio, o crime de stalking ele vem sendo cometido muito mais vezes aí nas redes sociais, ou seja, a pessoa cria um perfil falso, xinga, causa abalos físicos e psicológicos na pessoa. Para ser consumado, precisa ser reiteradas vezes atitudes que restringam a liberdade da pessoa e que lhe traga algum tipo de dano físico ou psicológico, ok? Então, aquela pessoa às vezes que cria um perfil falso, que fica ali te mandando mensagens, te perseguindo, te restringindo seus direitos ali na internet ou fora das redes sociais, tá cometendo delito de stalking, ok? E quais são os impactos aí da criação deste crime? Pois bem, pessoal, como eu já disse anteriormente, o stalking ele vem sendo cometido muitas vezes, na sua esmagadora maioria das vezes, nas redes sociais. Só que, por exemplo, existe aqueles fãs que ultrapassam a barreira de admirar o trabalho do seu ídolo, que às vezes se esconde num hotel, debaixo da cama, dentro do armário, e isso passa a ser crime. Por exemplo, os paparazzis que eles restringem, que eles não respeitam a intimidade daquela pessoa que eles estão desenvolvendo o trabalho, eles também passam a serem intitulados no delito de stalking, ok? Por quê? Porque eles estão violando momentos íntimos daqueles indivíduos. Então, isso passa a ser tutelado pelo Estado, tá bom? Então, o que que acontece? Essas perseguições, elas passam de fato a serem preocupantes, elas começam a lesionar os direitos, principalmente os direitos da personalidade desse indivíduo, e isso precisa ser contido. Por quê? Porque, por exemplo, na esfera civil, nós temos o bullying. O bullying, que é algo, né, trazido pelo direito civil. Que, vamos dizer ali, você pode pedir um dano moral, algo do tipo. Com o stalking, você pode pedir um direito de proteção, uma medida protetiva, para que aquela pessoa que está te perseguindo saia do cenário e ela passe a ser punida se ela chegar perto de você. Então, isso é uma coisa muito legal, é um impacto muito positivo aí que a lei vem possibilitando para a gente, tá bem? Então, outra pergunta que a gente vem recebendo muito, como que a criação dessa lei vem contribuir para que esse crime diminua? Gente, vamos pensar do seguinte pressuposto. Fica pelo menos a sensação de segurança jurídica, porque agora a gente sabe que aquela pessoa vai ser punida, ou seja, por mais que nós estejamos falando de um crime de menor potencial ofensivo, antes da criação dessa lei, a gente só tinha a lei que inclusive foi revogada pela existência agora da lei de stalking, de perturbação. Ou seja, era uma lei muito ínfima que
praticamente não fazia diferença, entendeu? E agora o stalking, ele vem aqui como uma ação penal pública condicionada à representação, trazendo até causa de aumento de pena se for cometida contra mulheres, crianças e idosos em concurso de duas ou mais pessoas ou com emprego de arma de fogo. Eu queria falar muito mais aqui com vocês, mas meu tempo é bem curtinho. Eu espero que vocês tenham gostado e vão deixando perguntinhas aqui embaixo que a gente vai conversando mais um pouquinho, tá bem? Até mais, pessoal!